define com perfil e ser este fulgor vasto da terra que é Portugal a entristecer. Brilho sem luz e sem arder, como que o fogo fato encerra. Ninguém sabe que coisa quer, ninguém conhece que alma tem. Nem o que é mal, nem o que é bem. Que ânsia distante, perto chora. Tudo é incerto e derradeiro. Tudo é disperso. Tudo é disperso. Nada é inteiro. Nada é inteiro. Oh, Portugal. Hoje és de fora. É a hora.